Teve início esta semana o transplante das primeiras árvores, coqueiros e palmeiras da Avenida ACM, que precisam ser retirados do canteiro central para a construção dos corredores exclusivos do BRT. Eles estão sendo replantados em um gramado do Parque da Cidade, com todo carinho e cuidado. O objetivo é preservar as árvores e toda a vida que existe nelas, pois só dessa forma é possível aliar preservação ambiental com desenvolvimento e investimento em mobilidade. Os transplantes têm dado certo em vários pontos da cidade, a exemplo da Avenida Vasco da Gama, que recebeu palmeiras imperiais replantadas em 2013. Dessa forma, quem respira melhor é Salvador, que já ganhou 50 mil novas árvores em 5 anos.